Boa tarde, turminha! Chegou o dia da nossa aula de artes. Vai ser bem divertido a nossa aula de hoje, hein? Vamos primeiro fazer a nossa rotina. Hoje é terça-feira, dia 6 de outubro de 2020. A nossa atividade de hoje é sobre o Dia dos Animais. Que legal, né? Então, vamos conhecer aí alguns animaizinhos. Tem os animais domésticos, né? Aqueles que a gente pode ter em casa, né? O cachorro, o gato, o peixe, tartaruga, passarinho, tem mais, né? Também tem os animais selvagens, que são mais bravos, né? Que a gente não pode chegar perto, né? O leão, tem o macaco, tem a girafa, o elefante, tem o cavalo também. O cavalo até a gente pode chegar um pouquinho pertinho dele, né? Para andar, não é verdade? E também tem os animais de jardim. Os animais de jardins são a joaninha, a abelha, a formiga, o caracol. Eles gostam de ficar junto das florzinhas, né? Das plantas. Os animais são muito importantes para o meio ambiente, porque sem eles o mundo seria muito triste, vazio e sem esperança, né? Os animais trazem alegria, né, para todos nós. O que nós vamos fazer agora, turminha? Nós vamos confeccionar um cavalo. A Pro mandou aí uma folhinha igual a essa, ó, tá vendo? Então, vocês vão pintar, enfeitar o cavalo de vocês, ó. Eu já fiz o meu, ó. Eu usei giz, mas vocês podem usar lápis de cor, tinta, o que vocês quiserem, tá bom? Aí, quando terminar, vocês vão recortar. Então, a Pro já recortou dela. Olha aqui como ficou. O que nós vamos fazer agora, turminha? A Pro enviou aí no material uma folha, ó, igual a essa aqui, ó. Tá vendo? Folha bem grandona, ó. Essa folhinha aqui é uma cartolina. O que a gente vai fazer? Vocês vão aí seguir a instrução da professora pra gente terminar o nosso cavalo, tá bom? Então, vamos lá? Então, vamos lá, turminha? Vocês vão pegar a folha de vocês e vocês vão fazer um rolinho, ó. Vão enrolar ela, ó. Tá vendo? Ó, igual a Pro está fazendo. Vai ficar bem grandona, ó. Certo? Agora, a Pro vai colocar um durex aqui para não sair, tá bom? Agora, turminha, ó, tá vendo? Ficou bem grandão, né? Você vira um pedacinho só assim, ó, tá vendo, ó? Pra colocar o nosso cavalo aí, ó, tá vendo, ó? Então, a Pro também vai colocar aqui, ó, um durex, pra ficar grudadinho aqui. Aí, turminha, ó, ficou pronto o meu cavalo. Agora eu posso andar nele. Vocês também aí de casa também, ó. Podem pular no cavalinho. Que divertido, né? Olha aí como ficou. Agora eu quero ver o de vocês aí de casa, tá bom? Como que vocês fizeram aí o de vocês, tá bom? Então, agora vocês vão tirar uma foto do cavalinho de vocês pronto e enviar para a professora. Vocês viram o meu, ficou bem divertido, né? Agora eu quero ver o de vocês, turminha, tá bom? Beijos! Boa aula, turminha! Tchau!